pesado? O carro tá só amarrado. O cara pneu meu, eu calibrei ontem. Quanto foi que era? 30 ou 26? 28. Tá com 30, ah não, nossa, tá com 20. Tá murcho, o carro não vai. Deixa com 28, tá? Vazão, rapaziadinha. Vazão. Salve, rapaziadinha. Beleza, Leleco, com mais um Pescando Resenha aqui, ó. Ó a arte daqueles dois, ó. Tchau. Já foi. É isso aí, tamo aqui no Rio Batalha, vamos acampar, ó. Tá eu e o Rael e o Denis hoje aqui. Vamos acampar, os caiaques já tá no... Bom dia, rapaziadinha. Os caiaques já tá aqui, ó, no jeito. Nós vamos fazer um acampamento, mas primeiro nós vamos fazer o que os dois estão fazendo lá. Nós vamos descer o batalha até o acampamento. O acampamento tá lá para baixo, rapaziada. Não sei nem quantos quilômetros. Aí nós vamos bater numa isca. Ver se nós pegamos alguma coisa. Hoje o peixe é consequência aqui no canal, beleza? Acompanha nós aí. Vamos ver o que nós vamos arrumar nessa aventura. Partiu. 33 quilômetros de remo. Agora, rapaziadinho. Agora é só... descer. É só ir em bala. Pra não encontrar uns caiaqueiros. Mano, cuidado de se enfiar no pau, velho. Pra sair do pau depois. Cadê de ponto que entra no... Nossa, pode crer. Nossa, meu caiaque não para. Da hora, hein, mano. É, rapaziada, hoje é aventura, né? Nem muita pesca. O episódio 1. Episódio 1 da Camps. Perdidos no batalha. Olha o lugar bom de arremesso ali. Nossa, vai dar pra pescar não, velho. Olha, rapaziada, que da hora os rebojos aí, velho. Não dá pra parar aqui, velho. Ó, eu queria arremessar ali atrás, velho. Parou, Denis. Aí, para aí. Para. Vai lá, rapaziada, pra arremessar ali. Caramba, ali era fundo, hein, velho, pra arremessar da hora, hein. Olha que da hora aqui, mano. Ó, marimbondo. Não faz isso, né? Quase bati a câmera. Nossa, que lugar da hora. Capivara é mato, hein? Vai ser mato.
foi? Nossa, que lugar da hora, cara. Puta! Gente, que dó, a batalha tá raso, raso, raso. Que judiação, vocês verem. Ó, dá pra andar dentro do rio. Aí, pai, já achou um trem ali. Nossa, mas olha ali, mano. Fiquei na linha assim, que caramba. Seguindo a linha aqui, ó. Tô vendo o pau aqui, a linha ali do Andãozão, ali, ó. A boinha ali no pau ali, tá vendo? Tá. Acha a tartaruga aí. Tá aqui, ó. Achei agora. Olha lá, tadinha, velho. Olha aí, rapaziada. Nossa, tá viva. Senhora. Olha o olhinho dela lá. Que bom, dó, zão, cara. Devia estar tá anos e anos aí. Anos e anos não, né, velho? Tá viva, não tá. Isso anos. É forte, hein? Vive está. Vista. Legal, alicate. Resgate da tartaruga. Resgate do Donatello. Resgate do Donatello. Vira ela ao contrário, deixa eu ver. Não, vira ela assim, de bom. Isso. Como assim? É. Que brisa. Legal, alicate. Essa tá com sorte, velho. Quem diria que ninguém ia passar aqui, o bichinho ia morrer aí, velho. Não é não? Verdade. Não é que ia te ajudar. Pera aí, vê. Que isso que tá no zóio? É isca? Minhoca? Isso aí. Aí, garota. Aí, rapaziada. Fizemos os primeiros socorros. Tartaruga enroscada ali numa... Um anzol numa armadilha que deixaram muito tempo aí. Olha lá. Bom. A gente tava arremessando aqui. E achou tarde. Mano, o cara tá pescando com fundo de espingarda, né? Isso aí, vamos deixar ela aí agora. Pra ela seguir o caminho dela. Nossa senhora! Olha a queda de água, galera! Da hora, hein? Foi mal aí, garoto. Deu umas raladinhas no menino, mas fazer o que? Faz parte. Por aqui não passa? Vocês têm que gravar.
foi mesmo, duro aqui, ó, da cadeirinha. Ficou preso. Quem tá preso é eu aqui agora. É, rapaziadinha, não é fácil não fazer esse trem aqui. Ah, aqui foi mais Nike. Nossa senhora. Azedou me. Ué. É pra lá ou pra cá? Eu acho que é pra... Não, pra aí não, é pra lá. Caramba, que sinistro aqui, mano. Pra onde vai pra lá será, hein? Ai! Que louco, velho! Nossa, que brisa, hein, mano? Vai ligando. É? É, rapaziada, a gente viu as tavaranas andando, cara. Coisa mais linda. Não foi uma, duas, não. Foi nós uns par delas. Mas as bichas não vêm na isca, cara. E sabe o que é engraçado? Elas estão... Deve ser piracema, né? Deve ser piracema porque elas estão na prainha, rapaziada. Elas ficam na prainha, assim, ó, no raso. Como eu falei no início do vídeo, né, rapaziada, ia ser uma mais uma descida aí, a pesca ia ser uma consequência da aventura. A gente viu muita tabarana, velho. Muita tabarana, vocês não tem noção. Só que nós jogou todos quanto é tipo de isca e não conseguimos aí pegar nenhuma pra mostrar pra vocês. Mas tem, rapaziada, tem tabarana no Batalha, tem muito. Aí, rapaziada, fim da linha. Acampamento à vista. Acampamento à vista, rapaziada, é isso aí. Agora vamos se hospedar no acampamento. Continua aí acompanhando os vídeos aí para mais episódios, beleza?